Nossa casa de pedra, de plástico, lascas de pau, sacos vazios. Buracos, areia e fraldas descartadas. Galhos, latas, porcaria. Nossa vida de sede e de fome e de sarna. Nascer, crescer, parir e morrer. Nascer, crescer, parir, viver. Com fome. Morrer de sede. Viver nesta cidade de céu azul, de vento leste. E esta ferida.